Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Hoje eu vou estar falando sobre a região sul, os atrativos que essa região possui. Vamos então dar início ao nosso vídeo. Localiza-se no extremo sul do Brasil, ao contrário das demais regiões, a maior parte deste território encontra-se fora da zona tropical. Localiza-se, portanto, ao sul do Trópico de Capricórnio. Esse fato altera significativamente a percepção das estações do ano, sendo possível notar na paisagem e na temperatura a diferença entre inverno, primavera, verão e outono. É formada por apenas três estados: o Rio Grande do Sul, Santa Catarina e o Paraná. Na porção sul, essa região faz fronteira com o Uruguai e a oeste com a Argentina e Paraguai. Já na porção norte, as divisas se dão com os estados do Mato Grosso do Sul e São Paulo. Na porção leste, a região é banhada pelo Oceano Atlântico. A ocupação das terras ao sul do país pelos colonizadores ocorreu posteriormente em relação às regiões Nordeste e Sudeste. Contudo, assim como todo o país, muitos povos nativos viviam nas terras que hoje compõem essa região. Devido à colonização europeia, a maioria dessas populações foi escravizada e morta. Os estados do sul do Brasil foram massivamente ocupados por colonizadores e a região hoje apresenta, em muitos municípios, traços dessa colonização. Entre as principais culturas que contribuíram para a formação dessa região, destaca-se a cultura indígena e africana, e os açorianos, portugueses, alemães, italianos, eslavos, dentre outros. Eu agora reservei as festas e eventos. As festividades trazem a influência dos colonizadores e dos eventos históricos que ocorreram nos estados da região sul. Destaca-se a presença das manifestações culturais trazidas pelos imigrantes e o culto a essa tradição. Aqui eu cito a Semana Farroupilha. É um evento tradicionalista do Rio Grande do Sul, onde em muitas cidades ocorrem festividades e desfiles que exaltam a figura do gaúcho em homenagem à memória da Revolução Farroupilha, que ocorre anualmente no mês de setembro. Neste dia é feriado estadual. Agora eu vou falar sobre o Oktoberfest. Acontece em outubro em diversas cidades gaúchas e catarinenses, principalmente naquelas que foram massivamente ocupadas por alemães na época da colonização. Demais festividades. Várias outras festas ocorrem nesta região. Dentre muitas são exemplos a Marejada, a Festa de Navegantes, a Festa da Uva, a Congada, as Cavalhadas, a Festa da Luz e o Festival de Cinema de Gramado, que é muito conhecido e muito famoso. Eu vou falar agora sobre as danças. As mais representativas da região são fandango, do vilão, chula, vaneira,
milonga e dentre outras. A culinária. Apesar da pequena participação indígena na população gaúcha atualmente, os principais símbolos da cultura gaúcha derivam da importante influência dos nativos indígenas, que é o churrasco e o chimarrão. A influência da cultura italiana faz com que a polenta e o galeto também sejam considerados pratos típicos da região. Já a influência alemã é responsável por pratos como joelho de porco e a cuca. A presença da araucária como espécie endêmica do sul do Brasil faz com que o pinhão, que é a semente desta planta, seja muito apreciado nos três estados da região em questão. Para além desses pratos, podemos citar ainda a utilização de frutos do mar, do arroz carreteiro e dentre outros. A referência da minha pesquisa sobre as atrações do estado da região sul encontra-se na descrição do vídeo. Eu espero que vocês tenham curtido muito e ficam sempre atentos às nossas publicações e novidades do turismo. Obrigado a todos.